Bora, só. Deixa eu ver se sua MAF tá aqui. Bora, só. Aonde que é? Sobe a direita. Sobe a direita lá. Não é mouse pra direita aqui, isso? Não, é mão, tá certo. O sua MAF tá aqui dentro. É esquerda. Esquerda. Quem vai ficar gostar desse barulho aqui é o João. É. Aí pode virar à direita. Precisa ser Ferrari Direita mesmo. aqui, ó. Ó a Ferrari. Todo mundo pensa que é Ferrari. Todo mundo olha, né? É sem noção. Vai direto? Vai direto. Ó, o barulho tá bonito, velho. Vermelhinho, né? Bacana. É, coladinho. E o barulho dos canecos embolando? Esse aqui não dá como vai embolar, não. Eu que embola. À esquerda. Vire à esquerda. GPS. Vire à esquerda a 50 metros. Direto, né, Bruno? É. Siga em frente. À direita, né, Bruno? É onde que ele está indo lá? Vire à direita a 200 metros. Ah, não. Os metros estão longe, hein? É. Ah, isso aqui é a pracinha da FEBEM. Isso. Vamos deixar o Bruno à esquerda. Siga em frente. Eu jogava bola nessa avenida. Hã? Eu joguei bola nessa avenida. Ó o Bruno gravando também. Eu bicho burro. É que o carro dele não faz barulho não, sabe? Nem anda. Amanhã tá no YouTube. Tem lá? Maré sem descarga. Você colocou lá? Ah não, amanhã é no YouTube, né? A outra ali, ó. Pude. Olha as luzes que é aqui, Bruno. Nem sim. O ônibus entrou nessa. Mas se ele não olhar o outro lado, debate o carro.
que dar uma esticadinha com ela lá em cima. Ó. É. Deixa eu ver lá. Era ali, né, Bruno? Aham. Pode entrar, é primeiro direito. Tá pedindo. É essa daí, ó. Ah, esse aqui. Pega. Não. Lá na frente, no outro quarteirão. Ó, ó o Zorro chamando. Vem cá, vermelho lá. Vai lá.